Ai, morri. Morri! Aí é melhor jogar de Johnny, entendeu? Nossa, que da hora foi essa? Foi linda, pode pôr na jogada da semana aí que tem. Caralho. Opa! Boa, excelente, na verdade. É. Excelente. Morri. Não! Linda! Au! Porra! Nossa, o homem vai fazer tudo isso aqui agora. Nossa! 50 de... Para! Eita porra! Eita porra! Vai, Baraka, acredita, Baraka. Ai, sério, você não quebrou, que legal. Ai, demorei pra... Pegou a barra. Boa, Bill! Nossa, 52. Nossa! Cara! Sua voz pra jogar da semana parou. Puta que linda, viu? 230 pra um comeback? É possível? É. Não mais! Não mais! Nossa senhora. Olha que linda essa jogada da semana. Caralho, você cantou antes, mano. De acontecer. Nossa! Ô, oh, louco! Nossa, tá muito boa! Quentou. Morri, cocão. Sabia. É mesmo? É mesmo? A minha também vai pra semana. Nossa senhora, fizemos um estrago na mente do homem. Caralho, que round da hora. Ok. Sabia. Tá, igual é a luta, pelo menos. Tava apanhando. Ah, mano, não!
Que leitura linda! Ai, consegui, caralho! Meu Deus, é show de flales, braques! Ah! Não! Não! Não, mano! Vai! Bom, moleque! Que orgulho! Vai! Essa é sua! Vai! Capa do bom! Vou gravar essa semana. Nem foi tão genial, mas foi legal. Mano, deu 2 wave dash bonito. Jamais descansará. Sub-Zero wins flawless victory.